O medo global de Eduardo Galeano. Os que trabalham têm medo de perder o trabalho. Os que não trabalham têm medo de nunca encontrar trabalho. Quem não tem medo da fome tem medo da comida. Os motoristas têm medo de caminhar e os pedestres têm medo de ser atropelados. A democracia tem medo de lembrar e a linguagem tem medo de dizer. Os civis têm medo dos militares, os militares têm medo da falta de armas e as armas têm medo da falta de guerras. É o tempo do medo. Medo da mulher, da violência do homem, medo do homem, da mulher sem medo, medo dos ladrões, medo da polícia, medo da porta sem fechaduras, do tempo sem relógios, da criança sem televisão, medo da noite sem comprimidos para despertar, medo da multidão, medo da solidão. Medo do que foi, do que pode ser, medo de morrer, medo de viver.